Bom dia, sejam todos muito bem-vindos. Que saudade que estávamos do nosso café da manhã de negócios. É uma alegria para a associação poder trazer para vocês o professor Marins também na versão online. Então, nós iniciamos o café lá em 2012 com o professor Marins e não podia ser diferente. Nesse primeiro café da manhã online, o professor Marins vai vir aqui para falar um pouquinho para a gente sobre o Brasil pós-coronavírus, como se preparar agora. Em nome do nosso presidente, o senhor Sérgio Reze, e de toda a diretoria da Associação Comercial de Sorocaba, agradecemos e parabenizamos vocês por estar aqui conosco. Vou fazer um convite para vocês, agora nos meios digitais, que coloquem a hashtag MomentoCaféCSO e marquem a Associação Comercial de Sorocaba e o professor Marins. Aproveitem que logo ele vai estar com a tela única, já façam aquele print da tela ou batam a foto e publiquem. Vamos juntos vencer essa batalha. Professor Marins, é com você. Muito obrigada. Muito obrigado, gente. Olha, estão me ouvindo aí? Estão me ouvindo? Tá tudo bem aí, gente? Tá ok? Estão me vendo, me ouvindo? Então, dá sinal aí se estão. Tá tudo ok? Tá? Estão me ouvindo bem, gente? Tá com a Mariana ainda? Sim, professor, estamos te escutando bem. Voltei Então, agora tá só bom. para avisar que está tudo ok. Então, tá bom, Professor, eu gente. esqueci de dar um recadinho para eles. Nós teremos então 40 minutos de palestra com o senhor e no final abriremos para as perguntas. Então, aqueles que quiserem mandar pergunta, pode mandar tanto no chat como no QIA, que a gente vai fazer uma pré-seleção e passar para o senhor ao final da palestra. Obrigada. Combinado, gente. Tá lá? Tá ok comigo? Tá, né? Então tá bom, gente. Olha, é um prazer muito grande, né? Uma honra muito grande estar aqui com vocês online, aqui com a Associação Comercial. Quero dar o meu abraço aí a vocês todas, ao Sérgio Reze, presidente, né? A todo o conselho, diretoria e principalmente a vocês, associados e amigos da Associação Comercial de Sorocaba, né? Nossa, que quase centenária, né, gente? Uma maravilha. O que eu quero comentar com vocês hoje sobre esse pós-pandemia, né, o que eu acho que vai acontecer, é a gente vai precisar entender um pouquinho sobre o que vai acontecer com o mundo, na minha opinião, é claro, né? Ninguém é dono da verdade, eu também não sou dono da verdade. Então, mas é o que eu acredito e eu vou tentar provar para vocês, né, com alguns dados, por que que eu acredito nisso. Deixa eu explicar uma coisa para vocês. Crise, em grego, é peneira, né? A palavra vem de crine em grego. Crine é separação, né? É separar. É a mesma origem da palavra crivo do chuveiro, que separa aquele duto d'água em jatos menores, da palavra criticar, quando eu pego um tema e eu divido, eu separo e me aprofundo. Então, crise é peneira. O que que a peneira faz? Ela separa. O que é bom passa, o que não é bom é lançado fora, não é isso? Então, em momentos de crise, momento de crise é um momento de separação, né? Então, vocês estão vendo, né, como eu estou vendo, e vocês estão vendo isso, é que todos nós estamos numa peneira. O nosso cliente agora, mesmo sem ele estar frequentando, às vezes, a nossa loja, que ainda pode não estar aberta, etc., mas ele está peneirando a gente, né? Vamos ver quem é que vai passar, quem é que não vai passar nessa peneira da crise. Vocês estão vendo aí que os políticos também estão numa peneira, não é? A gente está peneirando esses políticos, e vocês sabem, eu sei que tem político que não vai passar nessa peneira, né? Tem político que vai ser jogado fora. Então, crise é peneira, né? Isso é uma coisa que a gente tem que deixar bem, bem claro para a gente poder entender. E eu acredito que nessa crise mundial da pandemia, o Brasil, então eu quero começar lá do Brasil, mostrar para vocês por que que eu acredito que o Brasil vai sair melhor. Então eu quero mostrar para vocês, eu vou dividir aqui umas telas para mostrar para vocês por que que eu acredito. Então,
prestem aqui, né, atenção para vocês verem se eu tenho razão ou não. Vocês estão vendo a tela aí? Estão vendo? Falem aí se estão vendo. Estão vendo? Sim ou não? Sim, professor. Bom. Estão vendo, né? Sim. Então, olha, então vamos ver alguma coisa aqui sobre o Brasil para vocês terem uma ideia. Olha, então a primeira coisa que eu quero chamar a atenção de vocês é que, apesar de toda a crise, nós ainda, porque a crise é mundial, nós ainda continuamos sendo a oitava economia do mundo, no mundo de 193 países. Né? Só para terem uma ideia, esse mapinha mostra, né, eu já mostrei várias vezes até para vocês em café da manhã, o tamanho econômico do Brasil. Então, São Paulo é maior que a Bélgica, só o estado de São Paulo. Né? O Rio de Janeiro, com toda a crise, maior que Portugal e assim por diante. E esse é o tamanho geográfico do Brasil. Vejam que o Brasil é maior que a Europa continental, se terem uma ideia, e que os Estados Unidos continental. Se terem uma ideia, né? A Bahia tem o mesmo tamanho da França, né? A Espanha tem o mesmo tamanho de Minas Gerais, a Inglaterra toda, o Reino Unido, inclusive Escócia, tem o mesmo tamanho do estado de São Paulo e assim por diante. Bom, mas só para vocês terem uma ideia, nós aqui no estado de São Paulo, nós somos a 25ª maior economia do mundo, né? O estado de São Paulo. Vejam que logo depois da Suécia, da Bélgica, vem o estado de São Paulo. A gente é maior que o Irã, maior que a Argentina, né? Maior que Israel, está lá número 31, vocês estão vendo aí, é Israel. Né? E assim por diante. Vejam, Singapura, que todo mundo fala, é número 34, e nós, o estado de São Paulo, 25. E assim por diante. Né? Então, e o interior de São Paulo, que somos nós, né? Nós seríamos a 37ª maior economia. Então, vejam, 34 é Israel, 35 Dinamarca. Ou seja, o que eu quero dizer é que só o interior de São Paulo é maior que o Chile, maior que Portugal, só para vocês serem uma ideia, e a cidade de São Paulo é maior que o Chile, só para vocês terem aí uma ideia, né? O 43º maior. Mas o que o mundo diz, né? O que o FMI, o Banco Mundial, é que nós vamos ser a quarta maior economia do mundo em 2040. E muita gente me diz assim, ah, professor, a gente não vai ser, deixa eu parar aqui de compartilhar, né? Para vocês me verem. Ah, professor, a gente não vai ser a quarta economia do mundo, nem a pau, mas todas as universidades todo mundo prova que a gente vai estar entre as 10 maiores do mundo ainda nos próximos anos. Agora, então vamos voltar lá para eu só mostrar isso daqui para vocês, que é a única coisa que eu quero, na verdade, mostrar. Então, vocês querem ver aqui uma coisa? Olha, então, eu não quero entrar com tudo isso, mas eu quero só mostrar isso daqui para vocês. O maior negócio do Brasil é o agronegócio mesmo, gente. E eu queria pedir uma licença para vocês para falar isso daqui. Querem ver? Ó, deixa eu mostrar aqui para vocês, né? Isso daqui. Ó. Por favor, nós aqui de Sorocaba, nós da região... Quando fala em agronegócio, a gente pensa que nós estamos falando de Mato Grosso, nós estamos falando lá de regiões distantes, produtoras. Não é verdade. O agro é mais urbano que rural. O crescimento do agronegócio favorece muito Sorocaba, gente. Sorocaba é região. Por quê? Vejam bem aqui, deixa eu mostrar para vocês aqui. Olha aqui, ó. Os tratores... Máquinas agrícolas, implementos, caminhonetes e caminhões que transportam a safra e mais... por exemplo, aqui em Salto de Pirapora tem a Arista, né, que é uma das mais importantes centros de pesquisa do agronegócio aqui né, em Salto de Pirapora. Né? Então, as fábricas estão andando. As fábricas de equipamento, as fábricas defensivos, etc. Sorocaba, Piracicaba, Caxias do Sul, Indaiatuba, Canoas, Santa Rosa, Ibirubá, Curitiba, Belo Horizonte. Ou seja, o agro, gente, deixa eu falar uma coisa para vocês, ele é mais urbano que rural. É isso que eu queria falar para vocês aqui como uma... Não é uma... É,
a primeira informação. Então, a primeira coisa que eu quero chamar a atenção de vocês é isso. Quer dizer, o agronegócio crescendo do jeito que está crescendo, e esse ano nós vamos ter a maior safra da história de novo, e nós vamos ter crescendo, favorece Sorocaba. Sorocaba tem a Case New Holland, Sorocaba tem Toyota, Sorocaba tem... É a nossa região toda aqui. Não é? Então, e as fábricas de autopeças todas? Não é? Então, a gente tem que primeiro lembrar isso. Então, a nossa região tem vantagens comparativas muito grandes e o Brasil também. E o mundo exportador, gente, o mundo investidor, perdão, o mundo que investe, que são Estados Unidos, empresas americanas, empresas europeias, empresas japonesas, elas não nos comparam com eles. Com quem que esse mundo investidor compara a gente? Compara com Tailândia, com Filipinas, com Índia, com Indonésia, entenderam? Com Malásia. E eu, pela minha profissão de consultor, eu sou obrigado e leio diariamente, gente, jornais do mundo inteiro pela internet, jornais locais do mundo inteiro. E o que eu vejo? Esse imbróglio que nós temos no Brasil é muito parecido com o que tem nas Filipinas, na Índia, só que os jornais mostram a realidade só local e foca muito na política. Mas o investidor, ele sabe das vantagens comparativas do Brasil. Por isso que a gente fala comparativo. Porque o Brasil, comparado com Tailândia, com Filipinas, com Indonésia... Né? Outro dia eu estava vendo a Indonésia, gente, ela é formada por 17.600 ilhas. Veja, um país complexo, tem vários idiomas. Né? A Índia tem 25 idiomas oficiais, para vocês terem uma ideia. Quais são essas vantagens do Brasil? Nós temos 8.512.000 km², a oitava maior economia do mundo. Um único idioma, a diferença é Nigerica e Bergamota, 17 mil quilômetros de fronteira, né? Sem nenhum problema de fronteira. Entenderam? Nós temos um estoque... O mundo, gente, tem um problema sério, que é a intolerância, as guerras, as revoltas locais étnico-religiosas, que eu vejo todo dia... Né, nos jornais que eu leio, e o Brasil tem um estoque genético riquíssimo que estimula a adaptação e a tolerância. Então, nós temos a maior população de alemães fora da Alemanha, não canso dizer isso, né? Italianos fora da Itália, japoneses fora do Japão, nós temos mais libaneses no Brasil que no Líbano. Então, o que eu quero dizer? Que o pós-coronavírus do Brasil, como o ministro Paulo Guedes está falando, vai ser em V. O que é em V, crescimento em V, que os economistas falam? Tem crescimento em W, gente, tem vários tipos, um deles para comparar com o V é melhor o W. O que é? Você estava bem, cai, sobe, depois cai de novo, depois sobe, não é assim? Ele acha que em V significa que a gente caiu, mas vai subir rápido, e eu também acredito. Por quê? Porque eu estou diariamente em contato com investidores de fora, né? E eles estão desesperados para investir no Brasil. Para vocês terem uma ideia, gente, nós fomos, teve uma cerimônia na Europa no começo deste ano de 2020 com a maior empresa de alimentos. E ela deu bônus, ela fez festa para os funcionários, ela deu feriado para os funcionários. Sabe por quê? Porque ela cresceu em 2019 0,5%, 0,5%. Por que ela fez festa? Porque há 8 anos o crescimento era zero ou negativo. O Japão está com juros negativos há mais de 15 anos. O mundo não cresce. A Itália, para vocês terem uma ideia, que não tem crescimento populacional nenhum, está estagnada há anos. A França está... O produtor rural francês, ele vive do subsídio do governo e não do que ele planta, não da agricultura. Entenderam? Quer dizer, então o mundo... Então, comparativamente, agora, eu pergunto para vocês, o cara vai investir aqui no quê? Em infraestrutura. É o que o ministro Tarcísio está falando, 280 bilhões de dólares. Mas será que tem dinheiro do mundo para tudo isso, professor? Só para vocês terem uma ideia, eles vão investir em rodovia, ferrovia, portos, aeroportos. Bom, só para você ter uma ideia, o cara que investir aqui numa rodovia...
E a maioria das privatizadas já são investidores internacionais, já são. Não é? Ele vai ganhar pedágio, além de tudo, vai ganhar pedágio, licenciamento de áreas lindeiras, nos portos vai ter direito à taxa de cabotagem, e assim por diante. Eles vão ganhar aqui no Brasil 2, 3, 4% ao ano, coisa que eles nem sonham em ganhar em outro lugar do mundo. Então, entendam isso, que comparativamente o Brasil é organizado. Nós temos o melhor sistema bancário do mundo. E uma coisa genial, gente, isso é genial, até para vocês lojistas, vocês comerciantes, para nós todos. Esses R$600 que está sendo dado pelo governo fez a maior bancarização do mundo. Sabe o que é bancarização? Todo mundo hoje tem uma continha bancária. Então, por R$1.800, o Brasil fez a maior bancarização de pessoas do mundo. Nós temos um sistema de seguros absolutamente sólido. Para vocês terem uma ideia, a reserva técnica do seguro do Brasil é R$1.300 bilhões. E assim, nós temos aí vantagens incríveis e o Brasil vai ter que alimentar o mundo para os próximos anos. Então, o que é que eu acho que vai acontecer? Essa é a primeira parte. Na peneira da crise mundial, eu acredito que o Brasil vai sair melhor. E querem que eu diga uma coisa? Agora, vocês não vão acreditar, vão achar que eu estou ficando louco, mas diga a verdade. Olha aqui, gente. Todos nós sabíamos que a China estava dominando o mercado mundial. Tudo que você ia comprar era made in China, não era isso? Então, o que a China fez numa estratégia de muito longo prazo? O que ela fez foi destruir com dumping, com subsídios de governo assim, brutais, né? A indústria têxtil ocidental do Ocidente, a indústria calçadista do Ocidente, a indústria eletrônica do Ocidente e uma boa parte da indústria química. Agora, pense um pouco. O que a gente precisa para viver? A gente precisa vestir. Eles só não destruíram a indústria de alimento. A gente precisa vestir, a gente precisa calçar, não é verdade? Calçado. A gente precisa de coisas eletrônicas hoje, não é? E a gente precisa de coisas químicas. A química, ela permeia tudo. Muito bem. Agora, e o mundo estava vendo isso, mas tudo quietinho, né? Por quê? Porque está barato, é barato, vamos comprar melhor para nós. Agora, com a crise do coronavírus, o que o Ocidente acordou? Gente, nós estamos dependentes totalmente da China. Né? Tudo, até máscara que costureira da esquina vai, tem que importar da China, mas que, enfim. Então, agora o que está acontecendo? O Japão está dando subsídios fortíssimos para a indústria japonesa instalada na China voltarem para o Japão. A França, o Macron, fez agora, ontem lançou um programa para indústrias francesas saírem da China e voltar para... Estados Unidos fazendo a mesma coisa com o Trump. Agora, prestem atenção. Olha o que... Acompanhem aqui o meu raciocínio. Assim como nós do Ocidente vamos fazer um boicote aos produtos chineses, e eles sabem disso, então o Made in China a gente não vai comprar, o que a China está fazendo e já fez há muito tempo? Comprando empresas fora da China, comprando empresas no Brasil, comprando empresas na Coreia do Sul, porque daí não é made in China, é made in Brasil, mas o capital é chinês. Só para vocês saberem, essa luz que vocês aqui em Sorocaba estão acendendo, a CPFL é chinesa, não é? Então, eles estão comprando empresas do mundo inteiro, para quê? Para se livrar do boicote do Ocidente em relação à China. Os Estados Unidos vão ter o mesmo problema, por quê? Porque a China domina aquela área do Oriente e ela vai forçar um boicote a produtos americanos. Então, o Made in USA, o Made in USA lá, também vai ter problema. Então, o que eu acredito, gente? E eu acho que Paulo Guedes, Ernesto Araújo, mais o Trump, mais o Bolsonaro, estão armando isso. Em vez de boa parte das indústrias americanas que estão na China não irão para os Estados Unidos, irão para o Brasil. Por que virão para o Brasil?
porque os Estados Unidos não podem permitir que a China domine o Brasil totalmente. Eu acho que a guerra não comercial, a guerra industrial, é Estados Unidos-China, um dos maiores palcos do mundo vai ser o Brasil. Por quê? Porque o made in Brasil, deixa eu explicar isso para vocês, é o mais neutro do mundo. Você, se você tem um produto made em França lá, alemão, que na guerra teve problema com a França, não gosta, inglês não gosta, né? Se é made em UK, lá na Inglaterra, daí o francês que não gosta, se é alemão, a Israel tem problema, agora o made in Brasil é neutro. Deixa eu falar uma coisa para vocês, que pouca gente entende, sabe? O passaporte mais roubado, mais furtado do mundo é o brasileiro. O passaporte mais desejado do mundo é o brasileiro. E eu me rio de ver brasileiro querendo passaporte estrangeiro. Isso é de uma ignorância de geopolítica muito grande. Por quê? Porque a primeira coisa que um sequestrador, a primeira coisa que um terrorista faz é saber a nacionalidade, é pegar o passaporte de todo mundo. A hora que você pega alemão tem problema, a hora que você pega francês tem problema. Agora, você pega um passaporte brasileiro, não tem problema nenhum. Nós não temos problema com o mundo nenhum. Entenderam? Então, o mundo, para vocês terem uma ideia, quem trabalha em banco nos Estados Unidos, na Alemanha, pergunta para mim como que eu faço para ter um passaporte brasileiro. Eu queria ter... Agora o brasileiro fala, mas daí fica em fila. Mas e daí que fica meia hora numa fila, gente? Você está salvando... Bom, enfim. Então, o made in Brasil, se tiver... Qual é a única restrição? A qualidade. Será que esse made in Brasil tem qualidade? Mas a gente também achava isso no made in Japan. Né? No Japão, lembro lá atrás, produto japonês, Deus o livre. Né? Produto chinês, Deus me livre. Quer dizer, isso você vence. Por quê? Porque a marca vai ser uma marca... Não é? Você acha que Microsoft, você acha que, sei lá, alguma outra empresa... vai fazer produtos no Brasil sem qualidade, o made in Brasil, você vê a marca. Então, é isso que eu acho. Isso, então, vai o quê? Gerar emprego e renda da indústria no Brasil. Então, numa crise como essa, que hoje está todo mundo dependendo da China, o Brasil vai ser mais seguro. Por isso é que eu acho que o Paulo Guedes, que todo mundo está falando assim, o Brasil vai surpreender o mundo mais uma vez, né, na saída dessa crise. Isso tudo, gente, deixa eu falar para vocês. Por que eu estou falando isso? Porque vai fazer com que o comércio, né, a associação comercial, vocês associados, o comércio não tenha uma crise tão profunda como a gente imagina. Vai ter crise? Vai. Nós vamos ter um pós-pandemia difícil? Vai. Agora, o que vai mudar, na minha opinião? Primeiro, quais são as tendências que a gente está vendo? Pessoas que nunca fizeram nada pelo comércio eletrônico, como nós que estamos fazendo aqui. Eu não ia aí na Rua da Penha fazer o café da manhã presencialmente, agora nós estamos fazendo aqui online. Gente que nunca fez compra pela internet, usou, né, comércio eletrônico, agora está sendo forçado. Então, ou seja, o comércio eletrônico vai aumentar muito. Ou seja, qualquer loja, qualquer comerciante, qualquer padaria... vai ter que ter, né, um site na internet, né, uma possibilidade na internet, ou até um aplicativo para poder as pessoas comprarem, né, online. Isso vai aumentar, mas isso não vai destruir a loja. As pessoas não vão deixar de ir ao centro, não vão deixar de ir ao shopping. Não, isso, gente, deixa eu falar para vocês, na história da humanidade, esses 6 meses que sejam, né, de isolamento, de quarentena, sei lá o que, que vocês queiram dar o nome, é muito pouco. Daqui 2 anos já esqueceu isso aí. Entendeu? Quer dizer, então essa tendência vai aumentar a venda, né, por exemplo, delivery, né, na área de alimentação, isso vai aumentar. Mas não vai subir. Então vai fechar restaurante? Não, gente. Ninguém vai. Ninguém. Hoje os apartamentos são pequenos, as famílias são menores, as mulheres trabalham. Ninguém quer. O delivery suja prato na sua casa, suja talher na sua casa. Você sabe disso. Então, os restaurantes vão continuar sendo cheios até mais do que isso.
Não é? As lojas vão continuar, porque você tem uma hora que você... eu compro roupa pela internet. Você compra, mas nada como ir numa loja, você vestir, a pessoa fazer a barra ou não fazer a barra, enfim. Quer dizer, então, não pensem em vocês que vai ter uma catástrofe, vai mudar tudo. Não vai mudar tudo. Outra coisa que é uma tendência que vai mudar, por exemplo, na minha área, é isso que nós estamos fazendo aqui. Quer dizer, muitos clientes queriam que eu saísse daqui, fosse para o Rio de Janeiro, para fazer uma reunião de meia hora, sabe? Para decidir alguma coisa. Hoje tem a dó, quer dizer, dá para fazer muito bem aqui, né? Através do Zoom, como nós estamos fazendo, através do Skype, através do Google Meet, através do... o que vocês derem, né? Do Teams, enfim. Então, hoje, as ferramentas estão muito fáceis, então também vai diminuir. Quem que vai sofrer um pouco? Agências de viagem, né, vão sofrer um pouco, mas o lazer... Eu estou falando de viagens corporativas. Né? Isso talvez diminua um pouco mesmo, mas eu vou dizer, o turismo não vai. Ah, mas professor, se eu vejo aqui Salvador... online, gente, alguém quer fazer só turismo online, a pessoa quer ir lá. A pessoa quer ir lá em Natal comer o camarões lá e assim por diante. Então, isso é isso que eu quero dizer. E agora, deixa eu falar, essa é a pior crise do mundo. Gente, não é verdade. É porque eu, como estudo história, né, sou formado em história, gente, vocês não imaginam o que é uma guerra, vocês não imaginam o que é uma destruição. Nós não foi nada destruído em termos... Imagina você ter que reconstruir um país como a Alemanha teve, como a França teve. Sabe, não é essa desgraça toda. Nós vamos ter que recomeçar muita coisa, nós vamos ter... Mas o Brasil, como eu repito, tem vantagens comparativas. E outra coisa, gente, o Brasil tem vantagens comparativas. São Paulo, o estado de São Paulo... tem vantagens comparativas maiores em relação ao Brasil. E a nossa região, gente, Sorocaba, região metropolitana de Sorocaba, tem vantagens comparativas monstras em relação ao resto do estado. Por quê? Né? Pega lá Ribeirão Preto, é muito bonito. Né? Você pega lá Araçatuba, mas é muito distante do maior centro consumidor. Lembre que o município de São Paulo é maior que o Chile. Então, regiões como Sorocaba, Vale do Paraíba, né, são regiões próximas aos grandes centros. Gente, a gente consegue entregar, eu vejo isso em empresa, você consegue entregar duas vezes por dia para São Paulo. Agora, se você morar em Ribeirão, se você morar em Araçatuba, você não consegue fazer isso. Então, entendam, né, eu estou falando de logística. Então, a indústria aqui também ela prefere. Por quê? Porque ela está nesse triângulo maravilhoso. Sabe qual é o triângulo de desconcentração industrial e urbana de São Paulo? Vejam só, isso foi um projeto, eu participei lá atrás do início desse projeto. É um triângulo que pega São Paulo, Campinas, Sorocaba, São Paulo. Né? Esse é o triângulo. Para que esse triângulo... que é para desconcentrar a cidade de São Paulo, que está um caos de grande demais. Então, o que foi feito? A rodovia dos Bandeirantes, que liga São Paulo a Campinas, depois Viracopos ali, e aquela rodovia Santos Dumont, que liga Viracopos até Sorocaba, vejam que é uma rodovia até Castelo Branco, né? Que é uma rodovia de duas pistas de alta qualidade, e a Castelo Branco, que pega Sorocaba a São Paulo. Então, vejam que é um triângulo maravilhoso, porque você tem em Campinas, né, a ferrovia da Paulista, você tem aqui em Sorocaba a ferrovia da Sorocabana, você tem estrada, você tem uma logística. Então, por que que a Toyota foi se instalar em Indaiatuba e depois em Sorocaba? Por quê? Porque eles são gostam de sorocabano, de campineiro? Não, por causa da logística. Perto de aeroporto, perto de grandes estradas, né? Essa coisa modal, e isso tudo, né? esses terminais intermodais, gente, para vocês terem uma ideia, isso tudo vai gerar no comércio.
É isso que eu quero dizer, vai gerar no comércio, vai gerar emprego e renda, é isso que a gente precisa, emprego e renda, e a pessoa com mais renda, ela vai consumir mais, entendeu? Vai gerar mais emprego e mais renda. Então, nessa peneira da crise, isso é muito importante. Agora, vamos lá, vocês vão falar, professor, e nós, na loja, o que a gente tem que fazer? Olha, primeiro, gente, não fuja, não suma da mente, do coração do seu cliente atual. Mas a loja está fechada, mas, gente, internet não está fechada, telefone não está fechado. O que, que eu estou vendo? Que agora, isso já devia ter sido feito há 2 meses atrás. Agora, né, algumas lojas estão ligando para a gente, olha, professor, precisa de alguma coisa para a esposa da gente, para, não é, para as pessoas, olha, nós estamos entregando, ó, vem aqui na rua, a gente entrega, eu levo aí. Então, é isso que você não pode sumir agora. Por quê? Porque se você sumir e o seu concorrente não sumir, na peneira você não passa e ele passa. Porque, deixa eu contar uma coisa para vocês. Eu moro aqui numa fazenda, no Itinga, né? Perto do campus da Federal, né? Onde a sede da Amplitude. Agora, prestem bem atenção. Sempre vem gente aqui na portaria da fazenda oferecendo alguma coisa e a gente começa a experimentar, o que a gente fala de test drive, de degustação. Ué, de repente vem um restaurante, vem uma loja de calçado, ou seja de Sorocaba, ou seja de Salto de Pirapora, porque nós estamos bem no meio dos dois municípios, né? Então, você começa a conhecer fornecedores de produtos e serviços, né? Por exemplo, prestador de serviço que você não conhecia antes. E fala, nossa, eu não sabia, onde é que o senhor fica? Onde é? Então, aquele meu ex-fornecedor não passou na peneira. Né? Porque quem hoje é mais proativo... Agora, se você sumir, deixa eu explicar uma coisa para vocês, para vocês entenderem bem o que eu quero dizer. Na crise, você não tem perspectiva. O que é perspectiva? Você não enxerga de longo prazo, como se fosse uma neblina, né? Momento de crise. Quando você está dirigindo e aparece uma neblina muito forte, o que, que você faz? Você diminui muito, e se a neblina é muito forte, como agora, você para no acostamento. Até a polícia obriga, que nem agora, nós somos obrigados a parar no acostamento. Que não pode caminhar, a polícia não deixa a gente caminhar. Ora, todo mundo é testemunha de que está todo mundo parado no acostamento, que quando a neblina baixa, todo mundo sai correndo, é até um perigo. Sai correndo para quê? Para compensar o tempo que ficou parado. Todo mundo sai correndo. Uma vez eu estava na estrada de Santos, né? Com um pessoal ali numa neblina, e todo mundo me conhece por causa da televisão, fala, professor, eu moro em Santos, trabalho em São Paulo, eu conheço essa estrada com a palma na minha mão. Eu falei, então vai. Ele falou, não vai, ô louco, por que ele não vai? Porque ele não tem perspectiva. Agora, prestem bem atenção. Nós estávamos ali reunidos, veio um homem, um andarilho, andando no meio da neblina e chegou perto de nós. E falou, gente, ó, 100 metros ali não tem mais neblina. Gente, parecia um bando de criança. Todo mundo largou a conversa na metade, correu para os seus carros e já começaram a ligar os carros. Né? Mudou a neblina? Não. O que, que mudou? A perspectiva de que a neblina vai baixar. O que eu quero dizer? Essa crise é pandêmica, é uma crise virótica, é uma crise virose. Virose tem prazo, ela não é eterna. Pode reparar, daqui a pouco, vejam o que está acontecendo na Itália, já está começando, essa crise passa. E aí o que vai acontecer? Todo mundo vai sair correndo do acostamento. Entenderam? Agora, se você agora, que você está no acostamento, você desmontar o seu carro, você tirar o pneu, você tirar a bateria, você tirar o motor, sabe o que vai acontecer? Todo mundo vai sair e você vai ficar chorando no acostamento. Então, agora também, cuidado para não desmontar o seu carro. O que, que eu quero dizer? Cuidado para não perder os melhores talentos da sua empresa, as melhores pessoas da sua loja, que vão ser necessárias logo daqui 2, 3 meses. Você vai precisar de gente boa, você tem que manter os melhores com você. Por quê? Porque vai ter que acelerar e todo mundo vai estar acelerando. É até um risco, vocês sabem disso.
todo mundo saindo ao mesmo tempo correndo. Então, agora, o que você tem que fazer? Eu vou dividir a tela aqui para mostrar para vocês a pesquisa nossa, porque eu acho que vale a pena, né, a gente entender isso de maneira clara. Deixa eu pegar aqui rapidinho, eu vou correr lá para vocês verem o que eu quero dizer com isso. Olha, veja bem, olha, está aqui. Veja bem aqui, ó, o que eu quero dizer é isso aqui. Estão vendo aí na tela, né? Olha essa pesquisa aí, gente. Vou mostrar três pesquisas. O que você tem que fazer? O que você acha essa pesquisa? Vejam aqui que coisa interessante, gente. O que é famoso na pesquisa nossa? Olha o número de votantes, 44.643 pessoas. Não é meia dúzia. E nós fazemos, eu faço 20 pesquisas antes dessa, com 100 alternativas, as que sobraram. Olha lá. A primeira é: o que você acha mais importante para uma empresa conquistar você como cliente? Você não é cliente ainda, eu estou querendo saber o que você quer para que eu roube você de um concorrente meu ou conquiste você como cliente. Olha lá, atendimento excelente, 44,5% em primeiro lugar. Né? Cumpriu o que prometer, você tem que cumprir o que você prometeu, inclusive na propaganda. E qualidade daquilo que você faz, se é produto, qualidade do produto, se é serviço, qualidade do serviço. Vejam que preço foi para quarto lugar, só com 2,8%, de 44.643 pessoas, gente, só 1.238 colocaram o preço em primeiro lugar, só 2,8%. Vamos analisar aqui para vocês terem uma ideia. Bom, tem marca famosa, 0,4%. Né? Sobrou de 100, é importante, mas só 183 pessoas de 44 mil. Fazer publicidade, 292, né? 0,7 também. Agora, prestem bem atenção aqui. Fazer publicidade é importante? Claro que é. Sobrou aqui em quinto, sexto lugar, de 100 alternativas. O que a pesquisa está dizendo é que não adianta você fazer publicidade se você não tiver atendimento excelente, não cumprir o que prometeu e não tiver qualidade, que é o que tem mais de 10% dos votos. Outra coisa aqui, ter marca famosa, importante? Claro que é, sobrou em quinto, sexto lugar, aí de 100. O que está dizendo é que não adianta ter marca famosa se você não tiver atendimento, não cumprir o que prometeu e não tiver qualidade. E preço, gente? E preço, todo mundo só fala em preço. E aqui eu vou ter que parar de compartilhar para falar para vocês, bem no olho de vocês. Gente, prestem bem atenção. Não é verdade que cliente só quer preço. E ainda eu vou explicar para vocês que na crise o preço cai de importância relativa. Deixa eu explicar bem para vocês. Não é verdade que cliente só quer preço. A verdade é que o cliente só paga a mais por uma coisa que ele perceba mesmo como valor para ele, senão ele não paga. Ele precisa ser um valor para ele que ele decida meter a mão no bolso e pagar. E a maioria das diferenciações percebidas pelos clientes entre os concorrentes, entre lojas concorrentes, tem sido preço. Por isso que todo mundo só fala em preço. Porque ele não vê diferença entre uma loja e outra. Ele só vê o preço do produto, que é a diferença que ele faz. Por que ele não vê? Porque não tem mesmo diferença. Então, vou dar um exemplo para vocês que eu canso de dar. Né? Já dei aí na associação. Eu vou na churrascaria A, R$50 por pessoa. Eu vou na churrascaria B, R$45 por pessoa. Eu vou na churrascaria C, R$40. Na minha opinião, a picanha igual, o buffet de salada igual, a costela igual, qual a diferença que eu vi entre as três? O preço. 50, 45, 40. É claro que eu voto de 40 e recomendo de 40. Nada na dele de 50 me faria pagar R$10 a mais para votar na dele, na de 50. Então, eu voto no de 40 e recomendo de 40. O de 50 contrata o consultor e o consultor vai dizer a ele: você tem que diferenciar a sua churrascaria. Todo consultor fala, você tem que diferenciar a sua loja, você tem que diferenciar seu atendimento. E ele diferenciou a churrascaria dele. Ele fala, eu cobro 50, mas eu dou sobremesa grátis. E eu, Luiz Marins, digo, eu não como sobremesa. Para mim, continuou 50, eu vou dar de 40.
Eu tenho cara de avestruz, eu digo, não como cara de avestruz, volta na de 40. Eu tenho coraçãozinho de galinha de Angola, eu falei, eu não como coraçãozinho de galinha de Angola, volto na de 40. Olha quanto, eu tenho carne de avestruz, eu digo, eu não como carne de avestruz. Olha quanta diferença ele fez, nenhuma foi valor para mim, eu não pago por nenhuma delas. Daí ele, desesperado, reclama com o consultor vai dizer, a diferença não está no produto, está na prestação de serviço, como todo consultor fala. Então, suponhamos que eu chegue na churrascaria dele, e ele fala, para o carro da de 50, para o carro do homem na sombra, põe lá naquela mesa no fundo, onde o ar-condicionado é mais forte, traz uma linguiça de aperitivo enquanto ele espera, traz uma cadeira alta, nova, estofada para o filho dele. Eu pago ou não pago 50? Vocês vão dizer, pago. Eu pago se isso for valor para mim. Se eu não gosto que mexa no meu carro, odeio o ar-condicionado, não valeu, eu não pago e não boto mais lá. Então, o que eu tenho que saber? O que é que meu cliente paga? O que é que meu cliente não paga? É isso que eu tenho que saber, gente. Então, agora, não tem dois clientes iguais. O que o João paga, o Ernesto não paga e dá risada do João. O que a Mariana paga, a Lúcia não paga. Né? E ainda dá risada da Mariana. Então, entendam isso. Agora, qual é a receita, então, professor? Não tem receita, você tem que estudar o seu cliente. Você tem que saber quem é o mercado que você quer atingir. Você quer saber? Você tem que saber quem é que frequenta a sua loja e o que é que ele paga. Então, às vezes, né, se você tem produtos para classe A, para mulher chique, então talvez você tenha que ter lá um café expresso, talvez você tenha que ir na casa dela. Agora, se você não atende esse pessoal mais sofisticado, você não precisa ter nada disso, porque a maioria das diferenciações que as empresas têm feito para se diferenciar das suas concorrentes, tem aumentado o custo delas, não aumenta o valor percebido pelo cliente que ele não paga. Gente, entendam isso. Eu tenho que ver qual é o mercado que eu quero servir e o que esse mercado valoriza e, portanto, paga. Então, o que é que eu noto? Gente, um monte de firula que só vai aumentar o custo daquela loja. Ah, eu pus um backlight maravilhoso, mas ninguém enxerga. A rua é estreita desse jeito, você botou um backlight lá em cima, gastou um dinheirão que ainda gasta energia elétrica e ninguém vê aquele troço, né? E não aumenta um cliente. Por quê? Porque o que ele quer, na verdade, é poder entrar na loja e não ficar todo mundo em cima do cara. O que o senhor quer, né? Ele quer liberdade. Pesquisa nossa mostra que numa loja, quer que você, a pessoa, o atendente, pergunte o que você quer, indique onde está e deixe você livre. Agora não, você não pode mais andar lá. Você vê, eu ando às vezes no centro de Sorocaba, no tempo que ela estava aberta, tem verdadeira barricada de gente na porta da loja, você não entra, você nem enxerga. Tá? Estão todos vendedores na porta da loja e você entra, já vai atrás. Gente, você espanta a gente. Quer dizer, é isso que o cliente não paga. Entendeu? E daí ele foge daquela. Não, estou só olhando e vai embora. Quer dizer, agora, eu pergunto, mas você não sabe isso? Por que que você não sabe isso? Você não vai em loja? E você não fica irritado quando faz isso com você? Agora, tem clientes que querem que você... Agora, o que você tem que fazer? Gente, você fala, olha lá, pô, fique à vontade. E fica de longe observando o cliente. Porque a hora que ele olhar para você, você tem que falar, pô, não, eu já vou aí atendê-lo. Não é fazer que nem eu vejo garçom e você fica meia hora, ele olha para tudo que lugar, menos para as mesas. Né, outro dia eu estava brincando, né, eu vi um casal do meu lado, né, o marido falou para a mulher assim, olha, o garçom acho que vai passar atrás de mim aqui, se você perder ele, eu mato você. Porque fazia o melhor que estava caçando o garçom. Quer dizer, então, entenda, é só fazer o que você acha que é bom para você e conversar com as pessoas e ver. Agora, então, isso é uma coisa, qual é outra coisa? Você precisa estudar cliente. Estudar, a gente, sabe o que é estudar? Ah, mas a minha loja, professor, como que eu vou estudar cliente? Estudar qual é o tipo de cliente que vai lá. Observar comportamentos de cliente. Ficar observando para ver o que ele pega, onde ele se interessa mais.
para você saber onde você vai colocar esse produto. E agora, nessa pandemia, se você tivesse estudado o cliente e tivesse anotado, você ia saber que a Mariana gosta disso, que a Paula gosta daquilo, que a Maria gosta daquilo, e você ia poder falar, olha, como eu vejo, tem gente fazendo comigo e com a minha mulher e com a minha esposa. Né? Fazendo o quê? Ligando, olha, aquilo que a senhora sempre comprou de nós, eu posso levar aí. Ai, que bom que você ligou para estar entendendo. Quer dizer, agora, se eu sou que nem ali um zumbi, eu nunca, não sei ninguém, a professora, entram 1.000 pessoas da minha loja. Mas você, 1.000 pessoas não compram todo dia na sua loja. Você sabe quem compra mais. Né? Então, agora, então, deixa eu falar uma coisa para vocês. Vender hoje é mais cérebro do que músculo. E não é nada por causa da pandemia, não. A pandemia acelerou isso. Mas é mais cérebro do que músculo. Então, gente, então, façam isso. Prestem bem atenção. E outra coisa, gente, deixa eu pedir por favor, com o professor, vocês, não fiquem especializados em COVID-19. Não fiquem doutores em COVID-19. O que eu noto é que está todo mundo nesse período, em vez de estar estudando seus produtos, em vez de estar melhorando técnicas de venda, em vez de estar fazendo cursos à distância, em vez de estar investindo em si mesmo, não! Acorda de manhã, quer saber quantos contaminados, quantos morreram, falando mal de polícia, falando mal. Gente, essa pandemia vai acabar, você vai vender Covid? Você vai vender? Quer dizer, então, você está desmontando o seu carro no acostamento. Olha, deixa eu falar para você, nós, professores de universidade, antigamente a gente tinha o ano sabático. Sabe o que é ano sabático? A cada 6 anos, o sétimo, você não trabalhava, você ganhava e você ia estudar. Era um ano para você estudar numa outra universidade no exterior. Então, você parava para se aperfeiçoar, para pegar mais 6 anos forte. Gente, agora nós estamos num sabático forçado. O governo mandou a gente ficar em casa. O que que nós estamos fazendo? Nós estamos bebendo, engordando? Quer dizer, pelo amor de Deus, se você não investir em você, ninguém vai investir em você. Deixa eu falar, se você não pegar um pouco do pouco tempo que você tem e investir em você, se eu não pegar um pouco do pouco tempo que eu tenho investido em mim, um pouco do pouco dinheiro que eu tenho investido em mim, eu não tenho direito de querer que alguém invista em mim. E essa crise passa, eu estou numa peneira, eu não vou passar na peneira. Agora, gente, eu vou falar uma coisa bem clara para você que é lojista, para você que é colaborador, funcionário de uma loja, ninguém vai ter dó de você, ninguém vai ter dó. Sabe, você tem que ser o roteirista da sua história, você tem que ser o protagonista da novela da sua vida. Agora, querer que alguém tem que resolver o meu problema, ninguém vai resolver, meu querido. Esse pessoal, aí você está vendo os políticos, eu, por exemplo, eu sou totalmente contra esse isolamento social. Isso, pelo que eu leio, pelo que eu estudo, eu acho isso um absurdo. É um absurdo mundial. Devia o quê? Separar os grupos de risco, deixar a loja aberta, Gente, o que está acontecendo? Veja o prefeito de Nova York ontem. O que, que ele falou? Ele falou o seguinte, a maioria dos contaminados e doentes hospitalizados estavam em quarentena. Agora, eu não sou governo. Né? Isso não adianta eu querer brigar com o tema, que eu sempre falei isso na associação mesmo, brigar com coisa que não depende de mim. Eu posso espernear, posso tudo, mas eu não tenho poder para isso. Então, o que eu tenho que fazer? Eu tenho que investir em mim, eu tenho que aproveitar esse tempo para ver, eu tenho que pensar no pós-coronavírus, não agora no coronavírus. O coronavírus, eu tenho só que me preservar para não pegar o coronavírus. Agora, eu não posso ficar doutor em coronavírus, porque eu não sou médico. Eu tenho meu negócio. Quem são os meus clientes? Onde eles estão? O que a concorrência está fazendo com eles? Quem são os melhores? Agora é uma hora de você, lojista, pensar, por exemplo, no mix de produto que você tem.
fazer uma análise, por exemplo, da margem de contribuição que você teve nos produtos que você tem na loja, porque tem produto lá que é um gambá, você tem produto na sua loja que não vende, nem a pau, está lá tomando espaço, está lá, e vem o combo aí, você compra de novo, porque, gente, é mais cérebro. Você tem que agora fazer análise do seu portfólio todo, ver o que mais gira, o que menos gira. E não é só o que mais gira, mas não dá margem de contribuição para você. Você vende um monte, um caminhão daquele produto e ganha uma merreca. Então, e toma um tempo desgraçado, e vendedores todos vendendo aquilo que não te dá margem. Agora, gente, está o quê? Trabalhando com o coronavírus? Pelo amor de Deus, aproveite agora esse tempo. Aproveite para treinar o seu pessoal, para melhorar o seu pessoal, para que essas pessoas possam, a hora que a neblina baixar, você ter musculatura, você ter potência para poder vencer a concorrência. Meu querido, desculpe aí o meu desabafo, mas é isso mesmo. Sabe, eu noto que está todo mundo esperando, né, um Messias, né, para vir resolver o meu problema. Alguém vai resolver o meu problema, porque como que eu vou fazer? Eu estou impedido de trabalhar, como que eu vou fazer? Gente, você vai ter o desespero de ver que você não vai passar na peneira. Tá bom, gente? Era isso, desculpem aí o desabafo. Né? Por favor, agora vamos para as perguntas. Agora, por favor, perguntas fáceis, né, gente? Pelo amor de Deus, não me façam perguntas difíceis que daí eu não sei responder. E aquelas perguntas que não conseguimos responder agora, se tiver muitas, viu, Mariana? A gente vai fazer o seguinte, a gente responde depois. Nem que eu grave um videozinho e mande para a associação e vocês mandam para ela. Não, eu gravo um vídeo com todas as perguntas que sobraram. Tá bom? Vamos lá, eu estou aqui à disposição. Gente, muito obrigado. Olha, gente, pense nisso. Olha, deixa eu falar uma coisa para vocês. O futuro do Brasil é maior que este presente, maior que o passado. O futuro da nossa região, principalmente, gente, é muito maior, né, que este presente que nós estamos vivendo e muito maior que o passado. E olha que a nossa região é historicamente muito forte. Agora é hora de se preparar para uma maratona que vem aí. E nós temos que nos preparar, lembrar que essa maratona não vai ser o maior que vai comer o menor, vai ser o mais ágil, vai ser aquele que usa mais a inteligência, né, e a vontade, é que vai vencer os acomodados. Tá bom, gente? Vamos lá. Diga lá. Professor, nós passaríamos o dia todo escutando o senhor. Fale bem alto aí, Mariana, porque é. Melhorou? Melhorou. Professor, nós passaríamos o dia todo escutando o senhor aqui. Obrigado, querido. Acho que todos estavam precisando desse chacoalhão mesmo. Vamos parar de pensar no corona e pensar no nosso negócio. Todo mundo tem as informações dos clientes ali, então é hora de buscar elas e trabalhar pesado nisso, aproveitar esse momento. Das perguntas, a Regina Carvajal, entendo que a recuperação será rápida, porém não imediata. Estamos na era da reinvenção. E quem desconfiava do comércio online está se preparando, está se permitindo experimentar. Isso significa uma nova forma de vender? O comércio precisa se preparar de que forma para os novos tempos? Olha, Regina, muito prazer, viu, em ter você aí perguntando. A Regina é presidente da DCE, gente. Olha, grande Associação dos Dirigentes Cristãos de Empresas. Deixa eu falar uma coisa para vocês. É claro que as pessoas vão agora, elas estão usando ferramentas que antes não usavam. Para vocês terem uma ideia, mais de 60% numa pesquisa recente das pessoas que hoje estão usando o comércio eletrônico, diziam nunca ter usado e, o que é pior, não acreditavam nisso. Só que agora são o quê? Obrigados, estão sendo forçados a entender disso. Eu me lembro que eu faço essas lives para empresas fechadas todo santo dia, né? Para empresas fechadas. Né? Então, fiz agora para Jato, para aquela Dery Fitas
adesivas, etc. Muito bem. Agora, para rodobem, enfim, para muita empresa, todo dia. E o que, que eu noto os diretores falando? Meu Deus do céu, agora a gente tem que aprender a mexer nesse Zoom, mexer nesse Teams, mexer nesse Google. É porque, no, agora, até esses, essas coisas, pode reparar, esses aplicativos estão numa peneira. Eu vejo todo mundo falar assim, não, eu prefiro o Google Meet, é muito melhor que o Zoom, muito melhor que o Teams, porque o Teams é melhor que o não sei. Mas está todo mundo peneirando. Então, e pode ver que tá essas empresas, elas estão correndo para quê? Para aperfeiçoar, deixar mais fácil, deixar melhor, porque eles sabem que vai, isso vai melhorar. Então, Regina, deixa eu falar para você. Não vai mudar, como você falou muito bem, de 0 para 100, não. Né? Não vai mudar. Vai acelerar o processo, vai aumentar o processo do comércio eletrônico. As pessoas vão peneirar no seguinte sentido, deixa eu explicar. O que é que eu posso comprar eletronicamente e que me dá mais conforto e segurança? E o que que eu não posso comprar, o que eu não devo comprar? Então, o que, que a gente nota, por exemplo, vou dar um exemplo para ser bem claro, você que é mulher, você sabe disso melhor que eu. Você pode pedir tudo num supermercado eletronicamente, mas o que, que a pesquisa minha com donas de casa falou? Professor, eu tenho que ir lá ver a maçã, aquele pé de alface, eu sei lá que pé de alface vão me mandar. Professor, desculpe eu falar, mas é muito bom. Agora, tudo bem, uma lata tal, da marca tal, eu posso até comprar. Né? Então, entendam isso. É como, por exemplo, livro e DVD. Livro e DVD, eu pergunto, antigo DVD, né? Que quando tinha DVD, eu pergunto, não precisa mais vender em loja, que nem as livrarias faliram, por quê? Porque eu compro um livro tal do professor Marins pela Amazon ou pela Sara e ele me entrega em casa mais barato do que eu vou na livraria. Por que, que eu vou na livraria? Se não tem dois livros daquele, não tem como ser melhor ou ser pior. Então, entenda isso. Então, o que, que as empresas têm que fazer? Elas têm que começar a pensar em aplicativos fáceis, em sites fáceis, mas faça muito cuidado, deixa eu dar um conselho para vocês. Cuidado com esses meninos nerds de TI que gostam de fazer muita firula no seu site, no seu aplicativo, de tal maneira que o cliente seu pegue aquilo no seu smartphone ou no seu laptop e não entenda, não ache. Eu sei que tem, eu quero comprar, sei lá, vinho tal nessa loja, eu não acho o negócio de vinho. Daí você pergunta para o criador do site, ele fala, não. Aí você entra tal, tem não sei o que tal, mas a pessoa não vai entender isso. Vejam o Magazine Luiza, vou dar um exemplo do Magazine da Luiza Helena, que é amiga da gente. O que ela fez? Ela botou a loja online dentro da loja. Quer dizer, ou seja, em vez de eu ter aquele estoque enorme dentro da minha loja aqui, eu tenho uma porção de vendedor lá que vai fazer a compra para você online. Você chega lá e fala, eu quero tal. Ah, eu ajudo a senhora, quer ver? Eu ajudo. A senhora quer mexer ou quer que eu mexa? Não, eu mexo o senhor, porque eu não gosto muito desse troço aí. Então, você vai, compra para ela e fala, que cor que a senhora quer? Veja aqui a cor. Entendeu? É um online adaptado para o brasileiro. Ela foi na loja, ela comprou e vai entregar na casa da senhora. Eu estou falando, tem mil, o cara Bahia é a mesma coisa, estou a mesma coisa. Então, a pessoa vai ter que ter uma empatia nessa coisa com o seu cliente. Por isso que eu digo, Regina, que tem que estudar cliente. Empatia, em vem do grego, dentro, em é dentro, patos é dor, sofrimento. O que é empatia? Sou eu sentir dentro de mim a sua dor. Então, você vai ter que saber, o cliente que você atende, lá na sua farmácia, lá na sua loja, lá na sua... Qual é a dor dele? Qual é o ponto de dor dele? Para que você seja um provedor de soluções para aquele cliente. E você vai ter cliente que vai ser vidrado pelo e-commerce. E você vai ter cliente que vai odiar isso. E você vai ter que atender todo mundo.
E você vai ter que ter essa flexibilidade. Agora, vale a mesma coisa. Atendimento excelente, cumprir o que prometer e qualidade do produto. Entendeu? Então, você vai ter que ter gente boa com você para todas essas frentes. Professor, o Rodrigo Menegassi pergunta: como você enxerga a mídia nesse cenário? E o João Henrique pergunta: você indica a divulgação das empresas em canais abertos ou fechados? Então, os dois falam de mídia, deixa eu falar para vocês. As agências de publicidade podem achar ruim comigo, mas deixa eu falar uma coisa séria. Eu acredito no uso de uma mídia inteligente. Não adianta nada eu colocar numa rádio, numa televisão, uma propaganda, um comercial que vai me custar muito e vai atingir um público que não é o meu. Eu vou dar um exemplo para você. Eu, como consultor de empresa, adianta eu fazer propaganda massiva em algum lugar? Agora, sei lá, Brahma, produtos assim de massa, macarrão, sei lá, aí pega todo mundo. Então, você tem que usar o canal da mídia, sabe? É mais eficaz, que dê mais resultado para o seu negócio. Se você tem um supermercadinho, por exemplo, lá no bairro tal, talvez o melhor seja um carro de som ali, sei lá se isso é permitido. Melhor é uma panfletagenzinha baratinha que você pega o menininho, ele leva de casa em casa, bate e fala: olha, estamos com uma oferta aqui. É muito mais eficaz do que uma grande mídia. Então, muito cuidado, né? Porque, às vezes, as pessoas querem vender para você uma coisa que é cara e não tem eficácia. O que eu estou querendo dizer é o seguinte: você vai se diferenciar aumentando o seu custo e não aumentando o valor para o seu cliente. Pelo contrário, eu vou contar uma pesquisa que eu fiz em bairro simples, o tempo que eu dava aula lá em São Carlos. Quando o tal do supermercadinho lá começou a fazer propaganda muito grande, perdeu o cliente. Todo mundo falou: mas por quê? Falou: sinal de que ele está roubando nós. Para ter dinheiro para fazer esse monte de propaganda que ele está fazendo, eu vou no outro lá que é mais quietinho. Quer dizer, para aquela realidade, né, ele errou. Então, é por isso que eu digo, gente, é cérebro, tem que estudar, tem que pensar. E olha, cuidado com um palpiteiro externo, que nem eu, cuidado com um palpiteiro. Eu estou dando palpite na sua vida, cuidado, você que sabe. Você que está lá todo dia na sua loja. E converse com os seus balconistas, com o seu pessoal, com os seus garçons, porque eles é que estão atendendo o cliente na ponta, eles é que têm a informação relevante que consultor não tem. Entendeu? Então, tem um ditado, gente, português, do século XVIII, fala: andando na égua e perguntando por ela. Sabe o que é esse ditado? Você está em cima da égua e perguntando: cadê a égua? A égua está embaixo do céu. A solução dos problemas geralmente estão embaixo de você. Você fica olhando muito grande, você fica olhando para o concorrente, você fica querendo competir com o mundo, querendo, sabe, gente, pé no chão, humildade. Humildade vem de humus, terra, pé no chão. Olha, a égua está embaixo de você. Sabe? Quer dizer, você não é dono da verdade. Então, converse com o seu balconista, reúna agora o seu pessoal online, se está fechado, e pergunte: gente, o que nós podemos fazer agora? O que vocês acham? O que vocês... Vocês vão ver que, gente, eles têm ideias incríveis, né? E está ali, dentro de você. Professor, nosso presidente comentou aqui também que foi fantástica a palestra. Nosso presidente Sérgio... Ah, obrigado, Sérgio. O do Sérgio não vale, viu, Sérgio? Não vale. Você é amigo de infância, a Ekaterina foi minha colega de classe, então, no primário, então, não vale. Aí, mas eu aceito. Obrigado, viu, Sérgio? Você é um príncipe. Olha, o Sérgio é uma das lideranças, gente, mais importantes do Brasil. É que Sorocaba tem isso, né, gente? Sorocaba, santo de casa não faz milagre, né? Ainda mais em Sorocaba, né? Que é uma cidade meio tropeira, meio assim, não é muito aristocrática, né? A gente não, né? Onde o papel que você desempenha não te atribui status. A gente gosta disso, eu sei que o Sérgio gosta dessa simplicidade de Sorocaba e tudo,
mas é bom que todos nós saibamos, né, que o Sérgio Reis é uma das lideranças empresariais mais respeitadas do Brasil. Professor, vamos lá. A gente tem várias perguntas. Nós estamos com várias perguntas aqui, mas eu vou selecionar mais duas delas e depois a gente encaminha todas para o senhor, tá? Daí o senhor faz aquele vídeo. A gente você seleciona as mais fáceis só para mandar para mim. Pode deixar, que a gente está com umas 10. É que eu estou com dificuldade para ouvir você, está muito baixinho aí, mas vá. Mas melhorou, pode, professor? Pode falar. Melhorou? Pode falar. Professor, quais as dicas e conselhos para o setor de serviços? O setor de serviços, então, eu vou dar um exemplo para você. Eu moro aqui no Itinga, né, no bairro do Itinga aqui. E o que aconteceu? Um dia bateu aqui na porta da fazenda um senhor, muito, muito bonzinho, muito... Falou, professor, eu sou serralheiro, eu tenho uma serralheria aqui perto, não é? E o senhor sabe, a gente está difícil agora, a gente está parado, eu tenho um pouquinho de matéria-prima lá. Eu vim oferecer meu serviço para o senhor. O senhor tem alguma coisa que eu possa fazer? Porque tem, às vezes, numa fazenda assim, tem solda, tem cerca, tem coisa, tem uma gradinha. Falei, olha, aqui. Ele falou, o senhor precisa me pagar agora. Eu sei, olha o que ele falou, né? Eu fiquei até orgulhoso. Eu sei que o senhor não vai me dar o cano. Então, se o senhor não puder me pagar agora, o senhor paga depois, porque eu tenho um pouco de matéria-prima e eu estou parado. Né? Então, não se preocupe com isso. Eu falei, então, dá uma entrada aqui, dá uma olhada. Gente, ele encontrou um monte de coisinha para fazer. Coisinha que a gente precisava e coisas que a gente nem sabia. E que ele veio e sugeriu e fez. Claro que eu paguei ele logo, né? Paguei ele em seguida, uma pessoa simples. Olha, eu conheci um fornecedor de serviços que eu não conhecia. Não é? Então, veja... que estava a 500 metros aqui da portaria da fazenda. Então, outro dia também, um pizzaiolo aqui de Salto falou assim, professor, eu posso levar uma pizza aí para o senhor? Olha, prometo para o senhor, não está envenenada, nem tem vírus nela. Mas eu queria que o senhor conhecesse, porque o senhor não me conhece. O senhor, eu vou levar uma pequenininha para o senhor. Gente, uma delícia. Uma delícia. Eu não conhecia, nunca tinha ouvido falar. Agora, outro dia, sabe quem mandou um WhatsApp para mim? E agora, descobre ou não descobre meu WhatsApp? Descobre, porque no meu site, no marinhos.com.br, tem o telefone de todo mundo. Tem o telefone da Ana Paula, tem o WhatsApp da Ana Paula, da Maura, o WhatsApp da Bruna, é só mandar aí, elas me mandam. Manda para. Ah, talvez o meu privado não tenha lá, mas elas vão me mandar na hora. Professor, eu sou sapateiro, o senhor não tem aí sapato? Eu falei, meu Deus, o que eu tenho é sapato para sapateiro, eu e minha mulher, saltinho que não sei o quê, outro para costurar, outro para. Gente, ele passou aqui, levou um saco de sapato. Né, para consertar, para ajeitar, para... Sabe, gente? Costureira ligando e falando assim, tem barra, tem... Olha, eu uso máscara, eu faço tudo. Gente, daí fazer uma barra, ajustar uma coisa, porque agora o senhor sabe, na crise, a gente não pode estar comprando coisa nova, né, professor? Agora é hora... Falou para minha mulher. Agora é hora de a gente dar uma consertada nas coisas antigas da gente. Né? Gente, então, o que você não pode é ficar chorando numa coçada. Né? O Nizam Guanaison dizia que na crise tem dois tipos de pessoas, que choram e os que vendem lenço. Né? Você precisa saber de que lado você vai ficar. Você vai ficar chorando ou vendendo lenço. Agora, gente, tem que ser proativo. Agora, o que fazer? Gente, eu não sei o que fazer. Eu não conheço o seu serviço. Eu não conheço os clientes que você atende. Eu não, você que tem que saber. Você que tem que perder a vergonha, sabe? Ter a humildade, quer dizer, ter o pé no húmus. Agora, chegar e falar, olha, o que, que eu posso fazer? Nós estamos fazendo isso. Nós estamos ligando para cliente da gente e falar assim, gente, tem alguma coisa que eu posso fazer? Tem alguma coisa que eu possa servir você? Não, agora não é hora de a gente pensar muito em cuidado com a ganância. Sabe, agora não é hora de querer ganhar.
em cima do outro, porque o outro é rico, porque aquela empresa pode. Não. Agora é hora de você fazer de tudo para passar na peneira. Professor, não foi só o nosso presidente que te elogiou, não. Nós temos aqui praticamente todos elogiando, então eu vou agradecer. Ah, obrigado. Ana, Wesley Tacone, Alexandre Eugênio, Giane Leite, nossa diretora, Denise Batistella, também nossa diretora. Esse pessoal tem um coração desse tamanho. Fernanda Peixe, Antônio Pontes, Ayara da Artiara. São muitas as pessoas parabenizando. Obrigado. O senhor. Gente, um abraço virtual, um abraço covidal para vocês, assim, ó. Um abraço bem forte para vocês. Disponham sempre da gente, a gente está aqui à disposição. Nós temos muita... Olha, gente, deixa eu fazer um merchandising nosso. O que nós temos de curso online, gente? Nós temos uma plataforma de vídeo com mais de 460 vídeos. Gente, no YouTube, / Professor Marins, tem lá, gente, mais de 400 vídeos. Tá, tudo está lá à disposição. O que... Agora, se quiser pergunta para a gente... Põe aí, anotem aí, é contato@marins.com.br. Não é? contato@marins.com.br. Pergunta para a gente dá uma orientada também. Olha, tem isso, tem aquilo. Ó, professor, o que tem de vídeos curtinhos sobre vendas, né? Sobre atendimento, sobre comércio, enfim, sobre o futuro do Brasil. No site nosso, marins.com.br, né? Marinha é fácil, porque é marins.com.br. Você vai encontrar lá mais... Sabe qual é o acesso do site nosso até hoje? 18 milhões de pessoas. 18 milhões de pessoas já acessaram o site nosso. Então, e ali você encontra, olha, não sei quantos mil artigos, não sei quantas mil dicas, você encontra vídeos, você encontra podcast, sabe, tá lá. Só entrar. Tá bom? Professor, conte com a gente. Professor, a última pergunta que eu acho que é para encerrar com chave de ouro. Da Patrícia Bonifácio. Qual a sua indicação para as pessoas focarem nesse momento de home office? Como é que elas fazem para focar? Deixa eu falar para você. Você tem que aprender a fazer o seguinte. Você tem que primeiro estabelecer pela razão, né? Então, quais são as suas prioridades? Vocês querem ver? Olha como é que a gente faz, ó. Listinha de coisa que é prioridade para a gente. Daí é o seguinte, como que eu faço para focar? Eu vou pegar aquela coisa que eu pus como essencial, né? Que eu pus como essencial, que eu devo fazer em primeiro lugar, e vou me abstrair do restante. De que maneira? Toda vez que eu desviar minha atenção, eu tenho que dar uma parada, dar uma respirada funda e focar de novo naquilo que eu quero, naquele tema que eu tenho que fazer, naquilo que eu tenho que fazer. 5 minutos depois, a mente da gente voa para o outro lado. E posso dar um conselho bem prático. Desligue os sinais sonoros do seu smartphone e do seu computador, porque você está fazendo uma coisa, faz plim-plim, você vai naquilo lá. Então, desligue enquanto você está fazendo aquilo que você tem que fazer. Agora, eu sempre falei isso, que o que mata uma pessoa e uma empresa não é falta de missão, de visão, é falta de foco. E a gente vive muito disperso. Então, você foca ali, desviou a atenção, para, respira de novo, fundo, foca de novo naquilo. Entendeu? Quer dizer, isso é treino mesmo de vontade. Muita gente pergunta, professor, como é que o senhor consegue? Né, eu tenho 31 livros, como é que o senhor consegue fazer esses livros? A gente tem que ter foco. E foco significa entender os trade-offs da vida. Deixa eu explicar o que é isso. Se eu quero conquistar alguma coisa com a mão direita, eu tenho que saber que eu vou perder muitas coisas que eu igualmente gostaria com a mão esquerda. Eu não posso comer o bolo e ficar com o bolo. Lembra, Mariana, que eu falei isso aí na associação?
Tem gente que quer comer o bolo e ficar com o bolo. Ou você come, ou você fica com o bolo. Então, e outra coisa, a gente precisa aprender a não brigar com coisas que estão fora do controle da gente, que eu chamo não brigar com o tema. Então, não adianta agora eu perder o sono porque eu não suporto o Bolsonaro. Gente, ele é o presidente, você vai ter outra eleição, você vota em outro depois. Né? Você perdeu o sono porque você não admite que tenha tido essa quarentena e eu esteja com a minha loja fechada, isso é um absurdo. Gente, a loja está fechada. Quer dizer, se você ficar dirigindo, olhando pelo retrovisor, em vez de olhar para frente, você não vai sair do caminho. Tem coisas... Agora, professor, o senhor acha que ele deve ser alienado? Não. Ué, tem uma... E depois que você fez o essencial, vá lá pro acidental. Quer dizer, agora eu vou pegar meia hora e olho na internet para meter o pau em não sei quem, meter o pau no governador, meter o pau... Aí, mas é essa meia hora. Terminou. Ó. Agora o que eu vou fazer? Entende? Quer dizer, viver na essencialidade é isso. É eu fazer uma classificação do que seja essencial, importante e acidental e dar foco no essencial. Não é? Então, eu terminei aquilo, terminei. Agora, o que é essencial? Para eu fazer aquilo. E agora, o que é essencial? É isso. Agora, é exercício. Exercício de domínio da vontade. Entendeu? Você tem que querer ter foco. Agora, se você for meio vítima... Porque qual é o problema, às vezes, nós, né, brasileiros? Alguém vai resolver o nosso problema. Quer dizer, alguém tem que me ensinar, alguém... Não, você tem que aprender. Né? Outro dia eu vi o sujeito falar assim, professor, eu não, o senhor precisa se comunicar melhor. Eu não sei o que o senhor faz. Eu falei, gozado, eu também não sei o que você faz. Eu falei, eu não sigo você, você não me segue. Você entra nas redes sociais, você já entrou no Marinho? Não, nunca entrei. Você já... Não, nunca vi. Como é que você quer saber o que eu faço? Quer dizer, não tem jeito. É que nem eu, não sei nada que você faz, não sei nem quem você é. Agora, tem pessoas que eu sigo, tem pessoas que eu não sigo. Agora, eu tenho que o quê? Peneirar, gente. Quem é que eu vou seguir, quem é que eu não vou seguir? Para eu não ter 1 milhão de pessoas que eu sigo... 99% só toma o meu tempo e enche a minha cabeça de besteira. Né? Eu não cresço, não aprendo nada, eu não me sinto melhor, não me faz bem. Porque a gente tem uma tendência a fazer um pacto com a infelicidade. Você já reparou? A gente gosta de coisa ruim, a gente gosta de corvo, de gente que fica fazendo... Né? Pode ver, a gente acorda de manhã, quantos morreram? Aumentou, morreu tanto. Quer dizer, daí vem outro falando, é mentira, o caixão está cheio de pedra. E daí você fala, será que tem pedra? Será que tem? Oh, morreu mesmo? Né? Então você vê, e não adianta, se político vai roubar, se não vai roubar, olha, não dá para entender. Né? Vocês viram que o ministro foi para Manaus com um bando de médico e no dia que ele chega em Manaus, de 200 mortes, cai para 30. Quer dizer, ele chegou, que é milagreiro, então, por aí também, vocês sabem disso, né? Nós estamos numa época em que, com essa emergência, pode fazer compra sem licitação, sem concorrência, isso também interessa a muita gente, não é que todo mundo é corrupto, mas tem muito corrupto que interessa. Agora, se a gente for ficar ligado nisso, a neblina baixa, e a minha loja? E a minha empresa? E os meus colaboradores? O que eu estou fazendo para melhorar meus colaboradores? Sabe, para dar a eles mais musculatura, mais potência para quando a neblina baixar? Não, eu estou aqui chorando, falando mal, reclamando, entrando em depressão, bebendo e engordando. Pelo amor de Deus, fuja dessa. Professor, o senhor sempre nos enriquece. Obrigado, o senhor sempre nos enriquece. É maravilhoso escutá-lo. Associação Comercial e todos aqui presentes, online, estão desejando para o senhor um final de semana, um Dia das Mães, um mês maravilhoso, agradecendo sempre. Nós disponibilizaremos os seus contatos para todos os participantes. E ainda hoje a gente encaminha as perguntas para o senhor. Então, mais uma vez, eu quero agradecer.
Foi uma honra passar essas horinhas aqui com o senhor. Sempre que quiser mandar vídeo para a gente, vai ser muito bem-vindo. E toda a nossa diretoria está aqui agradecendo, perguntando se a palestra vai ficar gravada e não querem ir embora de jeito nenhum, professor. Está todo mundo online aqui. Depois me manda a gravação da palestra. Pode deixar, a gente manda sim. Uma Então, próxima. agradecemos. Hoje a gente não pode se abraçar, mas sinta-se abraçado. Então, aqui, ó, todo mundo de coração com o senhor. E eu quero falar para todos os nossos associados que a nossa equipe está totalmente à disposição de vocês. Obrigado. Aproveitem esse canal. A associação está aqui, a nossa equipe está home, mas está o tempo todo. As nossas consultoras, elas começaram na semana passada. Elas estão ligando para todos os nossos associados, para fazer atualização, para entender o que que vocês precisam e como que a gente pode ajudar. Então, nos acompanhe. Nós estamos aqui trabalhando muito por vocês. E temos Então, certeza. Mariana, isso é uma coisa que o associado da Associação Comercial, que o Sorocabano, gente, vocês têm que se ligar à Associação Comercial, vocês têm que prestigiar a Associação Comercial. Gente, a Associação Comercial tem muito que pode ajudar a gente agora, nesse momento. Agora, então, por favor, você use. Esse pessoal está à disposição, e é um pessoal que a gente conhece, é um pessoal bom. Um pessoal competente, um pessoal que está disponível, pelo amor de Deus. Quer dizer, gente, vejo que está tudo de graça, tudo na mão da gente, e a gente, sabe, a gente tem que passar, gente, do plano do choro ao plano da ação. Obrigado. Exatamente, professor. E assim, o nosso orgulho, a nossa alegria é trabalhar para cada um deles. Então, a gente faz isso com muito amor, com muito carinho, cada um no seu departamento. E a gente pede para que eles aproveitem disso. Que nós estamos aqui para eles, para trabalhar por eles e por uma Sorocaba cada vez melhor. Gente, mais uma vez, agradecemos a cada um de vocês. Fica aqui o nosso abraço, um final de semana maravilhoso. E um Dia das Mães repleto de amor, de carinho, nem que seja virtual, por telefone. E quem está junto, abraça e aproveite esse momento. Um abraço, gente. Tchau, tchau. Tchau, queridos. Estou saindo aqui.